uma satisfação tê-los aqui mais uma quarta-feira, trazendo circuito de filmes, trazendo aprendizados. Que você convoque a sua família, seus amigos, para estar aqui nessa live. E a gente vai estar falando um pouco mais de psicologia, porque o circuito de filmes foi criado. Ele foi criado para trazer, né, através dos filmes, uma forma que você possa ver a sua própria vida através da situação, da história, dos filmes, né? O filme é algo lúdico, algo que todo mundo gosta. Então, transformar algo que é prazeroso em aprendizado, em lições de vida. E quando a gente tem um aprendizado, é muito importante que a gente coloque em prática. No coaching integral sistêmico, eu aprendi muito, né? Treinando diariamente, colocar em prática os aprendizados. E para quem não me conhece, eu sou Whindersson Moraes, sou psicólogo clínico, também analista de perfil comportamental, coach integral sistêmico, formado pela FEBRACIS, e também amante da vida, empreendedor digital e aprendiz dessa mesma vida. Então, nessa noite, a gente vai estar falando sobre o filme Reine Sobre Mim. É um dos filmes que são muito comentados na psicologia para a gente entender a depressão, o estresse, Rayô, seja bem-vinda, o estresse pós-traumático, né? Um evento que aconteceu, não só com você, mas pode ser com família, amigos, e aquilo causa um estresse pós aquela situação. Esse filme fala sobre a depressão, né, a questão da perda de entes queridos, e a partir disso, como é que uma pessoa, ela lida, quais são os desafios que ela passa, e a partir disso, você, eu, ver e entender como essa pessoa pensa, como essa pessoa se comporta. E é muito fácil para a gente julgar essa pessoa, por exemplo, que está com depressão. A gente vai falar que essa pessoa está com preguiça, essa pessoa ela não se esforça, essa pessoa, por algum motivo, ela... Enfim, ela saiu daquela realidade. E aí a gente vai julgando, e atrás de julgamento, né, traz ainda mais efeitos nessa pessoa. Então, a história desse filme, Reine Sobre Mim, fala sobre Charlie, né, Charles, que ele perdeu a família no ataque de 11 de setembro nos Estados Unidos. E aí, após essa perda, ele, depois de muitos anos, ainda assim, ainda não tinha se recuperado disso. E aí ele reencontra um velho amigo, um velho colega de faculdade de odontologia, que é o Alan Johnson. E os dois começam, né, recomeçam essa amizade. E o Alan, na vida dele, ele também está passando por momentos delicados também. Então, juntos, cada um com os seus desafios individuais, cada um vai enfrentar os problemas das suas vidas. E é bem interessante que o Alan, ele vai se oferecer para ajudar o Charles, no intuito, porque ele perdeu, né? Pense junto comigo, como pode ser difícil para uma pessoa. Ela não perdeu só uma pessoa, ela perdeu a família inteira nesse acidente.
Ele não tinha pai, não tinha mãe, não tinha irmãos, tinha a família, a esposa e as duas filhas, inclusive até o cachorro, também morreram nesse acidente de 11 de setembro. É um fato muito marcante na história dos Estados Unidos, né? Os terroristas, com três aviões, atingiram o Pentágono, né, que seria o centro. Marta, seja bem-vinda. O centro do capital dos Estados Unidos, né? Os terroristas, eles tinham o objetivo de enfraquecer os Estados Unidos. E eles não estavam ligando o quanto de pessoas eles matariam ali e quem ficasse, né, como ia elaborar essa perda. Então, recapitulando, né, a temática desse filme, né, Reine Sobre Mim. É a parte de estresse pós-traumático, como uma pessoa lida com isso. Doutora Paola, seja bem-vinda. A depressão, como uma pessoa depressiva pode reagir a uma situação de perda. Mais do que isso, como as pessoas ao redor elas reagem, o julgamento que as pessoas podem fazer de uma pessoa depressiva, de uma pessoa com o estresse pós-traumático. E aí a gente se atentar a não julgar essas pessoas. Talvez falar que é maluca, né? Porque não sai dessa situação. Essa pessoa, as pessoas ao redor, elas não imaginam a dor que essa pessoa está sentindo. Então, começando a falar de aprendizados, você que está assistindo a live, você que assistiu o filme, você pode deixar os comentários aqui. Você que está assistindo esse vídeo no YouTube, pode deixar seus comentários aqui com aprendizado sobre esse filme. E é importante, né? Qual aprendizado eu trago, né, iniciando nessa noite os aprendizados? É importante, eu estar aberto, você estar aberto para ajudar aquelas pessoas que estão próximas de nós. E passar, né? Essa pessoa que está passando pela depressão, a gente poder acolher essa pessoa. E esse personagem, que é o Charles, ele tinha crises de negação da dor da perda. Como é que isso era mostrado no filme? Ele evitava, falar sobre isso, ou alguém que mencionava algum assunto relacionado à perda da família, ele se fazia de desentendido, que tinha esquecido, que não lembrava, e ele usava um fone de ouvido com música para ficar nesse mundo paralelo, que isso é uma forma de negação. E aí ele ouvia várias músicas como uma forma de se desligar disso. O que é que eu venho, né, em termos de aprendizados também para você aqui, mais um elemento. Apesar de uma situação como essa, apesar de uma situação como a 11 de setembro nos Estados Unidos, o amor precisa reinar sobre nós. Ter a empatia, a compaixão. E às vezes as palavras podem faltar. Pode faltar para essa pessoa que está vivenciando a dor, pode faltar palavras para quem está acolhendo essa pessoa, mas o amor deve reinar sobre essa situação. E o que é interessante eu frisar aqui sobre esse filme. O interessante é que os sogros do Charles,
achava que ele tinha esquecido da filha dele, deles, das netas. Parecia isso. Flávia, seja bem-vinda. Parecia isso que ele tinha esquecido, porque ele não falava sobre. Mas aí que está a ignorância em termos de falta de conhecimento. Quando uma pessoa ela está na dor, ela está depressiva, ela dá a entender que um desinteresse total sobre as coisas ou de algumas coisas. Então, é preciso a gente que está ao redor entender os sinais. Entender essa situação que essa pessoa está passando pela dor. Existe uma apatia aí. E não é nada pessoal em relação a eles. Ou então a você que está assistindo essa live. Talvez você tenha uma pessoa depressiva perto de você. E aí você pense que é alguma coisa pessoal. E não é. É algo realmente da pessoa. E é importante a gente saber que aí vai ter um momento no filme que ele vai expressar o que ele sente, e eu vou falar mais à frente, que aí a importância da comunicação, de expressar. Um dos aspectos de aprendizado desse filme é o amor de Alan, que é o amigo, né, o colega de faculdade que reencontra o Charles, faz com que o Charles tenha força para enfrentar as suas dores. E é bem interessante essa questão desse movimento do Alan em relação ao Charles, ele faz esse movimento de ajudar o Charles. Mas na verdade ele também estava se ajudando ali, nessa interação. E eu vou explicar por quê ao decorrer dessa live. E uma coisa muito importante ressaltar aqui. Você pode não apagar um evento que aconteceu do seu passado. Você não pode, você não tem esse poder de apagar. Mas você pode, ou você ou alguém pode levar amor para as pessoas que estão envolvidas nessa situação. É preciso amor para que você possa oferecer o seu ombro, oferecer o seu tempo, a sua presença. Então é muito importante que você possa também se acolher. Não só uma outra pessoa te acolher, se você é a pessoa, né, que sofreu sobre aquele algo, e que você também possa acolher essa outra pessoa e se acolha, porque é importante nesse processo também. E é importante enfatizar que o amor se manifesta de várias formas. Você pode ser instrumento para auxiliar aqueles que precisam, e você está aberto para isso. Então esse filme ele mostra muito isso, né? Fica subentendido, como eu falei, houve o desastre do 11 de setembro. Aconteceu muitas coisas naquele dia e tiveram muitas pessoas importantes que salvaram muitas vidas também. Como a vida do Charles, né, pós a situação, algumas pessoas também ajudaram ele. Vai ter momentos que a gente pode se sentir fracos, né, fraco, incapaz, não tem intenção. Talvez de fazer algo, de ajudar alguém, mas podemos ser a medida do amor necessário na vida daqueles que precisam de consolo, né? Em momentos, por exemplo, de depressão. Então, eu posso não ter a intenção,
eu posso achar que eu talvez não esteja preparado, eu posso não saber lidar com a situação, mas simplesmente pelo fato de estar aberto e poder fazer o um movimento em direção a isso, você vai se sentir capaz, você vai se sentir forte, você vai ter a intenção correta para aquela situação. E o amor, ele sempre reinará. É uma das mensagens desse filme. E aí eu vou trazer outros aprendizados aqui para que a gente possa trocar esses aprendizados aqui. E se você tem algum aprendizado, alguma percepção desse filme, também coloca aqui. Se você não assistiu o filme, eu convido que você assista. Tá no YouTube, você só botar o filme Reine Sobre Mim, que é com Adam Sandler. Tem outro filme com o mesmo nome, mas com o ator Adam Sandler, né? E aí você vai assistir esse filme, tá? Outros aprendizados importantes é a importância da expressão e da comunicação. Isso foi importante tanto para o Charles e tanto para o Alan. O Alan, ele era um dentista bem-sucedido, onde ele tinha uma sociedade com outros dentistas, outros profissionais. Na família dele, ele com a esposa, ele acabava não falando o que pensava, o que sentia. Da mesma forma, o Alan, na parte do ambiente de trabalho, da mesma forma. E aquilo causava alguns desconfortos para o Alan. Então, o que que eu noto nesse filme? A importância dessa expressão, de você expressar, você comunicar o que está sentindo, né? Porque se você não faz isso, você acaba aceitando uma situação que pode ser muito difícil para você. Então, é importante que você expresse. E outro aprendizado é o quanto os sogros de Charles na verdade, julgaram mal o Charles. Eles achavam que o Charles não estava nem aí para a perda da filha e nem das netas. Eles pensavam isso de forma errada, equivocada. Então, ressaltando isso, pode acontecer esse equívoco no julgamento quando talvez você esteja próximo de uma pessoa depressiva. Então, cada um no filme, né, não só o Charles, mas o Alan. Cada um usou o que tinha no filme, o melhor que tinha para enfrentar as situações que eles estavam vivenciando. E nós precisamos fazer esse exercício de nos colocarmos no lugar do outro, para perceber o outro. O que é que o outro está pensando, o que é que o outro de fato vê, enxerga algumas situações. Você só vai conseguir fa fazer esse movimento, você vai conseguir ver o que o outro vê, ou ter uma noção, ou chegar muito próximo, quando você se colocar no lugar dele. E, como eu falei, o Alan, na relação com os sócios, e com a relação em relação à mulher, uma mulher que ela era uma cliente, só que ela, vamos dizer assim, assediou ele dentro da sala de dentista, né? Na sala odontológica, e ele ficou desconfortável, assim, saber como agir naquela situação, o que falar.
Então, para Alan, houve, né, com a interação com Charles, houve essa melhora nessa comunicação, nessa expressão. E em relação também à esposa, de expressar o que sentia. Houve um determinado momento do filme que o Charles conseguiu expressar o que realmente se sentia em relação à perda da esposa e das filhas. Então, ele conseguiu fazer isso. E ele também conseguiu expressar para os sogros o que ele realmente sentia. Ele falou para os sogros a seguinte frase: eu vejo a minha esposa, as minhas filhas pelas ruas da cidade. Isso está muito vivo para mim. E eu não consigo lidar com isso. Ele expressou isso para eles. E a partir daí, ele teve um, né, eles, os sogros, tiveram uma nova visão dele. Eles nem imaginavam isso. E uma outra coisa bem interessante de aprendizado que eu vou ressaltar aqui é a questão das características de personalidade de cada um desse filme. Então, o que se via muito? O Alan, por exemplo, que é um dos personagens do filme, ele guardava suas frustrações, aguentava situações que ele não queria, não falava o que estava sentindo. E aí entra o papel importante do Charles, tanto o Charles para o Alan e o Alan para o Charles. O Alan consegue resolver isso com a questão, as questões dele. E o Alan, querendo ajudar o Charles, para que ele falasse da dor dele, na verdade, o Alan estava sendo ajudado a também falar das suas questões, dos seus incômodos. E aí eu aprendo também nesse filme, através do diálogo, eu posso construir soluções. Através do diálogo, eu posso construir soluções. Então, aonde você está vendo problemas? Você está passando por problemas na sua vida? É possível, através do diálogo, você possa construir soluções para essa situação que você está vivendo. E esse filme, ele se baseia justamente na empatia, no amor, né? Que o amor reine sobre o seu gesto em relação à pessoa, a uma pessoa com depressão, uma pessoa com estresse pós-traumático, que você possa se colocar no lugar dela ou dele, e que você possa realmente, com o seu amor, com a sua empatia, poder resgatar, poder de fato trazer essa pessoa de volta. Porque o Charles, ele estava vivendo em um mundo paralelo da negação. Ele não estava querendo aceitar a perda da esposa e das filhas. Então esse filme, ele traz realmente o aprendizado. Como uma pessoa depressiva ela pode reagir? Como as pessoas podem ser julgadas? E como a falta de comunicação, a falta de expressão pode te levar ao incômodo e aceitar uma situação que você não quer vivenciar? Então que você possa
a partir dos aprendizados dessa noite, possa ter uma visão diferenciada dessas pessoas depressivas, com estresse pós-traumáticos, que você possa julgar menos as pessoas, que você esteja mais aberto para acolher essas pessoas e que reine o amor sobre você, sobre mim, e que você possa realmente transformar o ambiente que você está. Vanessa, seja bem-vinda. E que você possa realmente, de fato, fazer a diferença. Que você seja um vetor de mudança na vida das pessoas ao seu redor. Que faça muito sentido essa live de hoje. Que faça muito sentido esse filme de hoje. Se você não assistiu, assista Reine Sobre Mim. No assunto de psicologia, é um filme muito interessante, com muitos aprendizados. Eu quero enfatizar que toda quarta-feira a gente está aqui, trazendo circuito de filmes. Dia de quinta-feira, trazendo assuntos de psicologia, coaching integral sistêmico, mapa de perfil comportamental, autoestima, inteligência emocional. E dia de segunda-feira, trazendo um novo quadro que eu criei, falando justamente sobre depressão e ansiedade. Começando às 8h47 na segunda-feira. Então já aproveitando essa live, você já se programa para a live de segunda-feira falando sobre ansiedade e depressão. Silvana, seja bem-vinda. Então que você possa compartilhar essa live, curta essa live para que chegue a mais pessoas, que seja inspirador de como você acolher essas pessoas que passam pela depressão, estresse pós-traumático e pessoas que, no geral, passam por perda, tá? Forte abraço, fica com Deus, até mais. Tchau, tchau, gente.